está aqui mais uma roda de código. Eu, Gladstone, Eduardo, autor, Wesley, editor. O que a gente vai ver nessa roda de código sobre Xamarin agora, Eduardo? Nessa roda de código, nós vamos ver uma aplicação, né, uma versão simplificada de uma aplicação que faz a navegação de tela né, em três plataformas, né, no Windows, no Android e no iOS. Entendi. E você utiliza o que para compartilhar o código? Nós utilizamos uma PCL, né, a Portable Class Library, que vai compartilhar o código entre nossas três plataformas, né, fazendo a parte de validação do nosso formulário de login, que é o que vai estar aqui na nossa aplicação. Ah, então é um código para quem está iniciando no Xamarin, né? Não é um código fonte avançado. Não, é um código fonte básico para quem está começando mesmo, né? Tem uma noção de navegação nas diversas plataformas, né? Uma versão básica de navegação, sem passagem de informações. É uma navegação bem simples. É a continuação do curso Começando com Xamarin, que a gente produziu com o Henrique. Então o link do roda de código do Começando com Xamarin vai estar na descrição. Isso aí. Então tem como a gente ver a aplicação final rodando aí, Eduardo? Sim. Se você que está aqui o aplicativo na plataforma universal do Windows, né? A versão Windows da aplicação. Né? Essa aqui é a nossa primeira tela. É a tela onde o usuário vai inserir os dados. Ok. Né? Então primeiro vamos inserir aqui um dado incorreto. Vai ver que temos uma validação aqui. Ele exibiu para a gente aqui essa mensagem informando que o login e o acesso não estão incorretos. E quando nós colocamos aqui o login e o acesso corretos, nós vamos navegar para uma tela, né, de bem-vindo ao sistema. Entendi. Essa tela simularia, por exemplo, o menu principal do sistema, a tela principal em si, né? Sim. No nosso caso, é só a ficha didática, é só mesmo para liberar, abrir uma tela quando você validar, né? Exato. Então, voltando lá para o código do projeto, estou vendo que você rodou aí na plataforma universal do Windows, né? Mas a gente vai ver essa implementação de navegação também no Android e no iOS. Sim. É isso? Sim, nós temos essa mesma aplicação, ela vai rodar no Android e no iOS, usando a nossa PCL, que foi criada aqui, pra, que vai ser o mesmo código interno para as três, né? Nós vamos tratar apenas a tela, o código referente à tela em cada plataforma. Então, a validação do login vai ser o código único, vamos dizer assim, a regra de negócio. Que é o que está na tua PCL, no caso. A nossa PCL. No Android a gente vai ver o Start Activity. Start Activity. Isso. No iOS você tem a questão do SEG, né? Isso. E no WP, Frame Navigation. Entendi. E lembrando que o Windows Universal, quando a gente constrói a aplicação para essa plataforma, a gente está construindo para um monte de dispositivos ao mesmo tempo, né? Sim. Que é o Windows Desktop, o que mais? Entra desktop, entra o tablet, né, os Windows Phone com Windows 10, o Xbox. Todas as plataformas da Microsoft. Quando você instala o Xamarin, ele instala tudo automaticamente? Ele instala o SDK do Android. Do iOS ele não instala, porque o iOS ele roda no Mac, né, pelo Xcode. Então o SDK dele está no Xcode no Mac. Você precisa se conectar ao Mac e ele vai compilar lá. E o do Windows ele vai com o Visual Studio. Quando você instala o Visual Studio para desenvolver para o WP, ele já instala o SDK. Se você marcar essa opção, ele vai instalar o SDK do Windows para você poder trabalhar. Que é .NET, né? Que é .NET. Vai instalar o .NET, na verdade. Sim, ele tem o .NET, mas ele tem o SDK do Windows, da plataforma universal do Windows. O SDK do Windows 10, né? Então, beleza, Dan.